O programa a seguir é livre para todos os públicos. Entrevista está chegando mais uma vez através da TV Zoom para poder te informar e te entreter nesse início de semana. E hoje eu estou trazendo o nosso colega aqui da TV Zoom, Léo Libânio, que faz um trabalho muito bacana como figurinista e ele já vem de algum tempo desenvolvendo esse trabalho. Léo, muito obrigado por ter vindo. Eu lembro que você... eu fiquei interessado no assunto quando nós nos encontramos no show da Gal Costa. Isso. E você falou do seu trabalho como figurinista, eu falei assim, não, essa pauta eu quero roubar para mim. Como é que você entrou nesse universo do teatro? Ou você procurou, ou o teatro que te procurou? Bom, Gustavo, obrigado pelo convite. Eu não sou de Friburgo, né? Eu sou de Cantagalo. Uhum. Então, eu tenho um amigo, Gabriel Negri, que hoje trabalha também com teatro, ele é escritor, diretor, é um grande profissional. E naquela época, quando a gente estava com 19, 20 anos, ele inventou de criar um grupo de teatro. Aí nasceu a Companhia Dionisíaca de Teatro. Aí, no ano de 2003, fizemos o primeiro espetáculo, né? Em Cantagalo. Em Cantagalo. Eram cerca de 15 amigos brincando de fazer teatro, né? E esse, a primeira peça, O Anti-Amor no Dia dos Namorados, a princípio não teve... figurino, porque cada um... A gente não tinha noção ainda do que era teatro. A gente sabia que queria estar em cima do palco, representando algo, transmitindo alguma ideia, mas não tinha noção do que era. A próxima peça que a gente fez... Qual foi a próxima peça? A seguinte foi um Alto de Natal, que foi pedido por uma escola particular. Não foi para um padre? Não, não foi. Foi para uma escola particular e eles deram um texto... E a gente teve que correr atrás. Como era uma peça bíblica, né, contando a história do nascimento de Cristo, aí sim a gente precisava de figurino, já que a outra era uma coisa assim, contemporânea, né, não tinha a necessidade de marcar uma época. E surgiu, então, a possibilidade de eu começar a fazer figurino, mas foi muito sem querer, tá? Tinha várias não pessoas... Não é mais interessante começar? Você está mergulhado, de repente, falei, gente... Eu estou aqui fazendo figurino, olha o que eu já fiz. E já te deu esse clique? Falei, eu não podia imaginar que eu desenvolva este ofício também. Exatamente, porque veio tão do nada, assim, foi tão inesperado, foi pela necessidade mesmo do grupo, na época, de se ter alguém. Porque como a gente não tinha dinheiro, a gente tinha que se dividir as funções, né? Tinha um que fazia iluminação. A nossa iluminação, na época, a gente pegava latas de tinta, e botava a lâmpada por dentro, né? A gente mesmo fazia toda essa gambiarra e botava aquele papel colorido por cima, aquele plástico, né? Para poder fazer a luz. O cenário também era todo improvisado, assim como o figurino também. E hoje eu paro e penso assim, gente, foi do nada. Foi do nada, não foi planejado, né? Hoje, com você mais um figurinista mais experiente, como é que você desenvolve o seu trabalho? Você tem... algum tempo para poder pesquisar e estudar, para poder desenvolver um figurino para um espetáculo teatral? Sim, o tempo é importantíssimo, né? Agora, como é feito esse preparo, com a internet fica muito mais fácil, né? Mas antes, quando eu não tinha essa facilidade da internet, de pesquisar, eu usava muito revistas. Existe uma técnica que a gente usa sobre... não é escalada, tem um nome técnico, eu não vou saber agora... que você tem uma ideia, vou te dar um exemplo. Dia dos Namorados. O que vem na sua cabeça quando se fala em Dia dos Namorados? Casalzinho de mão dada, sentado. Coração. Flor. Ou seja, você vai recolhendo... Bombom. Você vai recolhendo todas essas informações, essas figuras, e coloca numa folha. Daquilo ali você tira o que você precisa, entendeu? Parece um pouco confuso, mas é algo muito simples. Mas, a princípio, toda a criação que eu faço... tem como objetivo fugir do óbvio. Tem que surpreender, porque as pessoas já sabem que Dia dos Namorados vai sempre remeter a essas coisinhas, né? São esses clichês que já existem e a grande mídia já dá por si só. Coração, flores, bombom,
namorado indo viajar, mãozinha dada. Jantarzinho. Também. Isso é o óbvio, né? O que vem, pode ser remetido também ao Dia dos Namorados, que a gente não consegue imaginar. A gente pode imaginar um casal, aliança é uma coisa que talvez remeteria, né? Que seria o namoro que deu certo, né? Pode-se pensar em viagem. Tempos modernos, namoro que deu certo hoje é luxo. Mas é basicamente em cima disso. E claro que a pesquisa assim, com a internet ficou muito mais fácil, né, Gustavo? Você, para desenvolver um figurino, você demora quanto tempo entre decidir e começar a tesourar tudo? Posso ser muito sincero com você? Esse último trabalho do Grande Circo Místico foram 15 figurinos. E os primeiros figurinos, o primeiro, o segundo, o terceiro, é claro... Da Beatriz, isso mesmo. Teve o croquis, teve pesquisa, mas na hora que eu estava confeccionando, porque eu não só crio e idealizo, eu também faço também, eu costuro também, né? E nessa de estar confeccionando, muitas coisas vão sendo alteradas, vão sendo... Eu não sei explicar, mas é como se alguma intuição disse assim, vai por esse lado. Aí, infelizmente ou felizmente, a gente muda um pouquinho do que está no croquis, para poder melhorar o produto, né? Mas, a princípio, a confecção, a criação é contínua. Eu sempre falo, se o figurino estivesse comigo até hoje eu estaria mudando, criando alguma coisa, adaptando alguma coisa. Você não acha que é mais interessante trabalhar dessa forma? Você ok, tá aqui, vou desenvolver o figurino baseado nisso, mas você vai transmutando a ideia... E o figurino não ganha um pouco mais, não ganha mais vida, ao invés de ficar, entre aspas, engessado isso. Naquele propósito? Com certeza, ele fica vivo, né? Exatamente. Não fica paralisado. Mas, se a gente for pensar assim, nas grandes produções, existe tempo, existe prazo de entrega, ou seja, nem todas as companhias que te contratam vão te dar essa oportunidade de você ficar alterando, brincando com o figurino até chegar ao ponto certo. Existe uma coisa meio... robotizada, do que é você pensar, desenhar, comprar o material e fazer, sabe? Tem um prazo muito curto. Mas, no meu caso, como são sempre pessoas amigas, assim, a gente está sempre negociando e para poder facilita fazer essa alteração. Ah, facilita muito. Trabalhar com gente que é amiga, que entende, que está na mesma vibe que a sua, é muito bom, muito bacana. Ô, Léo, você acompanha o trabalho de grandes figurinistas brasileiros? Eu acompanho dos meus amigos. Né? E é claro também, quando... Tem alguma peça que está em cartaz, eu procuro ir assistir. Mas hoje posso falar que um grande amigo meu, que você já entrevistou aqui, que é o Leonan Tuller, sim, que é um grande figurinista. O Leonan de um grande talento, friburguense. E eu aprendi muito com ele. Aprendi muito com ele mesmo como adaptar material, como lidar com certos materiais. Porque, imagina você, em cima do palco, determinadas cores, determinadas texturas não aparecem. Então, são essas pessoas que estão próximas a gente que a gente vai fazendo escola, né? Agora, os grandes figurinistas, eu particularmente, não acompanho. Eu vejo algumas peças assim e fico me interrogando por que da aplicação de qualquer material, mas pesquisar sobre esses figurinistas, assim, não sou muito fã disso, não. Até mesmo para não ter uma referência, sabe? Eu quero criar a minha referência, né? Muito interessante a sua visão. Você percebe que você está criando sua referência a cada trabalho que é desenvolvido? Percebo. Porque, a começar por essa minha mania de fugir do óbvio... E eu procuro... Que já é uma grande ideia. Com certeza. E, por exemplo, eu estou vendo a sua blusa, né? Se eu fosse fazer um figurino para você, eu não queria só fazer uma blusa, uma camisa para você. Eu teria que aplicar algo à mão. Esse trabalho artesanal eu gosto muito. Aplicar... Tipo o quê? O que você aplicaria aqui nessa camisa? Bom, a gente pode aplicar... Você cortou agora... Cortei, costurei, tudo bonitinho. Tá, pode assim. Aplicar rendas, pode aplicar botões, qualquer coisa. Mas botão? Não, mas aí botões coloridos para criar manga, ombreiras, pode criar volume nas mangas. Pode brincar. A gente está remetendo para um figurino teatral, então a gente pode enlouquecer. Ombreira fica... Olha só, ia ficar assim. E exatamente. Mas lembrando que teatro, quem está na última cadeira precisa ver
essa expressão. Uhum. Imagina que você precisa fazer um personagem, que você tem uma certa postura imponente, ou seja, a ombreira vai te ajudar nisso. Aí quem está sentado lá na última cadeira vai ver que você é uma figura imponente, que os seus ombros estão lá. Entendi. Entendeu? Entendi. E, então, o figurino, você também tem que ficar muito atento. Eu ia até entrar nessa questão. Uhum. Em pequenos detalhes para poder elevar o personagem. Existe, por exemplo, atores que têm estatura baixa, atores que são mais gordinhos, mais magrinhos. Então, a gente tem que saber lidar com isso. Por exemplo, um ator que está um pouquinho gordinho, a gente tem que amenizar um pouco com cores escuras na lateral do corpo. O ator que é muito pequenininho, tem que se evitar alguns cortes para não achatar mais ainda ele no palco. Agora, uma observação também que eu faço, Gustavo, um detalhe do meu trabalho é que, às vezes, eu faço um figurino também para o ator. Tem certos detalhes que estão dentro da indumentária que só o ator vê. É para ele saber que aquilo ali foi feito para ele, sabe? É como se fosse uma assinatura, uma identidade dele que está ali. O público não vê, mas ele sabe, opa, esse detalhe aqui, isso é meu. Então, eu gosto muito disso. Para fazer aqui um registro, eu nunca fui ator, nunca fui, mas eu participei de duas peças de... De uma peça de teatro em 1993, foi quando meu pai estava lançando o livro Se Você Finge Que Ensina, Finge Que Aprendo. A professora Jane Arão, com o grupo Encenação, adaptou e fizeram um espetáculo em cima do livro. Ficou muito bacana. Que bacana. Eu falava um texto no início, lido. Eu tinha pavor de decorar. Lido. Um no início e um no final. Aí, quando a Jane me falou, olha, reservei um texto para você para um espetáculo sobre Fernando Pessoa. Aí eu não continuei. Não continuou? Não continuou, porque Gustavo, eu tenho pavor de decorar. Olha, a princípio eu comecei como ator também, né? É mesmo? Eu já fiz vários trabalhos como ator, mas eu particularmente não gostava. A princípio, por quê? Eu sinto vergonha, eu não me sinto à vontade. E no final de cada espetáculo eu me sentia super cansado, sabe? É como se fosse uma descarga assim, de energia, e eu não me sentia feliz. Aqui em Friburgo eu cheguei a trabalhar com o Nobel Medeiros, que é uma grande personalidade, uma grande figura, que muitas das pessoas hoje, que está com 30, 25 anos, já assistiu alguma peça infantil do Nobel. Ele também é uma grande personalidade, que é um formador de opinião aqui em Friburgo, que apresenta cultura para pessoas que nem tão pouco poderiam ter acesso. E ele consegue fazer isso. Você, dentro do trabalho de ator, foi... Quando você começou a ter uma observação sobre a questão do figurino, você começou a dar pitacos sobre o figurino? Bom, na segunda peça que a gente começou já a montar, eu estava como ator e como figurinista. Então você já estava no transe? Já estava, já. Mas eu fiquei ainda 3 anos ainda como figurinista. Teve, em 2006, Os Bonecos de Lia, que foi um marco assim, na vida do grupo. Aí o grupo mudou de nome, virou Companhia Biolado de Teatro, para poder ganhar essa identidade, porque antes era uma coisa muito formal. Mas na peça Os Bonecos de Lia, foi a última peça que eu quis fazer por esse motivo, porque eu me sentia muito desgastado. E de quem era o texto? Também do Gabriel Negri. Esse texto, essa peça Os Bonecos de Lia, em 2006, nós fomos para o 13º Festival em Macaé. Fomos indicados para 11 categorias, dentro de 14, e levamos 9 prêmios. Saímos de Cantagalo para ir para Macaé, concorrer com um grupo de São Paulo, Minas e Espírito Santo, sem recursos nenhum, e conseguimos essas 9 indicações. Olha, Léo, eu estou achando que esse tempo do entrevista vai ser pouco para a gente poder conversar. Tem muita história, mas nós vamos fazer o seguinte, eu vou te interromper um pouco, nós vamos para um rápido intervalo, e vamos voltar com mais Léo Libânio para falar muito mais sobre o seu trabalho como figurinista em peças teatrais. Voltamos já. A mais tradicional casa de perfumes de Nova Friburgo oferece a você os melhores perfumes nacionais e importados. Além disso, pode contar com diversas linhas de bijuterias, artigos para banho e uma completa linha de maquiagens. Tudo para deixar você com a beleza que você merece. Visite a Brilho Perfumaria e faça sua beleza brilhar intensamente. Avenida Ariosto Bento de Melo, número 30, loja 1, no centro.
Conheça a Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor, você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entrega e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor. Móveis que decoram a sua casa. Invista na qualidade de vida de quem você ama. A Pousada Outono trata com muito carinho e respeito aqueles que passaram a vida toda cuidando de você. Com uma equipe altamente especializada, oferecem aos idosos atividades terapêuticas e de lazer em um ambiente acolhedor, cercado pela natureza. Pousada Outono, o melhor em hospedagem e cuidados para a terceira idade. Chegou o aplicativo da TV Zoom. Com ele você pode assistir a nossa programação ao vivo, acessar notícias, ver e rever seus programas preferidos a qualquer hora do dia ou da noite. Mas não é só isso. Através do aplicativo da TV Zoom, você pode enviar as suas fotos ou vídeos diretamente do seu celular para a nossa equipe. Baixe agora mesmo. É de graça. Disponível para Android e iOS. É conteúdo 100% Nova Friburgo na palma da sua mão. Entrevista de volta para o último bloco que eu estou recebendo, Léo Libânio. Já deu para sentir que no primeiro bloco fluiu o papo. Léo já contou várias histórias e agora nós vamos entrar numa parte muito curiosa. Léo, eu quero que você... Vamos começar a conversar agora sobre o figurino desse último espetáculo, que é baseado na obra do Chico Buarque, de Holanda, uhum, e do Edu Lobo, que é o Grande Circo Místico, que, se eu não me engano, esse espetáculo estreou em 1983. Uhum. Como que foi o espetáculo aqui em Friburgo? Quem idealizou em montá-lo aqui? Bom, o espetáculo aqui foi idealizado pelo Diogo Rebelo, que é professor da Cândido Mendes. E no final do ano passado eles fizeram uma montagem, uma apresentação com os próprios alunos da universidade. E dessa apresentação surgiu então a ideia de criar uma apresentação para o grande... Uma apresentação enorme, né? Uma produção enorme. E foi uma produção enorme mesmo. Mas surgiu daí do Diogo e também da direção da Aline Peixoto, que fez a parte da direção cênica. Ele fez a direção musical. E mais os 15 músicos que cantam maravilhosamente bem. É de arrepiar, Gustavo. Você que gosta de música, gosto. Você que gosta de música boa dos nossos artistas, gosto. Você vai se arrepiar quando você for assistir o espetáculo. O que, a fotografia que eu vi, eu falei, eu fiquei, que coisa incrível. Esse espetáculo, vocês têm que assistir. Eu vou assistir, vocês têm que assistir. E Buarque, né? Vamos combinar aqui, Buarque. Chico Buarque, né? E é engraçado que eu parei um tempo, por conta da faculdade, também por conta do trabalho aqui dentro, de trabalhar com teatro. E também pelas oportunidades que não apareciam, né? E quando surgiu esse convite, eu falei assim, gente, mas que loucura, são 15 figurinos para serem confeccionados em 45 dias. Eu não vou conseguir, eu não vou dar conta. Mas é aí que entra o lado instintivo do ser humano. Quando achas que não vai dar conta, que não vai aguentar, é que vem aquela uma onda que brota de dentro para fora e você entra arrasador. E o barato também que, quando eu soube que era baseado no álbum do Chico, O Grande Circo Místico, algo que eu já escutava, algo que eu já adorava, sabe? Foi um motivo a mais. E ir para os ensaios e ver o pessoal ia dando um gás, uma força, assim. O trabalho, Gustavo, sinceramente, eu chegava em casa 5 horas e até 3 horas da manhã. Você ficava focado no figurino ou você está desenvolvendo um figurino e, de repente, começa a desenvolver outro e volta e mexe aqui? É muito louco, porque imagina você, 15 figurinos. Eu tive que me organizar, eu fiz uma planilha direitinho. Eu só começava a fazer o próximo, quando eu finalizava aquele. É claro que alguns eu voltava. E não era só figurino, eu também fiz o cenário, assinei a parte do cenário. Ah, é? Mas o cenário... Então, agora você já está começando...
dar um passo para seguir uma linha mais Bialessa, Geraldo Thomas? Olha, não me atrevo a tanto, não, mas o resultado foi bastante bacana. Tá? A estética assim, do palco ficou linda, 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 linda. Tomara que o pessoal de casa possa assistir e comprovar o quanto ficou bonito. E as músicas são belas demais, né, Gustavo? As músicas por si só... Beatriz, tá? Léo, no Grande Circo Místico, espetáculo que você está trabalhando, posso dizer que você está trabalhando, independente ainda, do... da finalização do... Exatamente. Você encontrou algum tipo de dificuldade? Qual foi as dificuldades principais que você encontrou para poder desenvolver o figurino? Alguma barreira você deve ter? Alguma pedrinha no caminho teve? Olha, a princípio é mais por falta de material. Uhum. Eu queria, a princípio, Gustavo, o figurino teria a mesma... Todos os figurinos teriam o mesmo desenho. Falei assim, como são 15, eu não vou ficar inventando de fazer um figurino para cada artista. Vou fazer um só desenho para todo mundo, para poder fazer esse tipo de linha de produção. Fiz o primeiro, fiz o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, sai assim automático, entendeu? Mas falei, não posso fazer isso. Porque cada um tem uma personalidade, cada um tem um papel ali em cena. Acho que a dificuldade que eu tive foi o tempo mesmo. Foi o tempo que foi dando desespero, foi dando uma agonia assim. E fazer sozinho... Foi um grande desafio, mas que eu acredito que tenha ficado muito bom. Ô, Léo, quais são os seus próximos trabalhos? Você já tem alguma coisa em vista em teatro para poder desenvolver? Gustavo, o trabalho em teatro é uma coisa muito difícil. Por quê? Precisa-se de dinheiro. Né? Não adianta nada você ter ideias, você ter gente para trabalhar e não ter dinheiro. Aqui em Friburgo, a gente não pode reclamar que muitas empresas patrocinam, né? Algumas empresas gostam de patrocinar, percebem a importância. Mas, a princípio, o meu trabalho no teatro, eu estou vendo que vai ser mais burocrático. Vai ser de sentar numa mesa, estudar editais, estudar leis de incentivos, uhum, para poder, aí sim, poder colocar esse segundo trabalho, né, na nossa vida em prática. Porque eu percebo aqui em Friburgo que existem pessoas de... grande talento, tanto que nós temos até um exemplo que está começando a despontar agora mesmo, que é o Bernardo Gin. Uhum. Fico muito contente com essa aparição, mas Friburgo tem muita gente muita gente de talento. Muita. Grande, que às vezes eu fico inconformado, falei, pô, por que essa menina tá aqui, essa menina devia já estar estourando nos palcos do Rio de Janeiro, de São Paulo... Claro que começa aqui, enfim... Tem muita gente boa, tanto na parte das artes cênicas, música, pintura, mas como... Friburgo não é uma cidade pequena, né? Uhum. Mas, ao mesmo tempo, não é uma cidade grande, onde tem oportunidades, assim, à torto e à direito. Mas as pessoas que querem fazer, elas conseguem. É aquela coisa, quando a gente quer fazer, a gente faz, né, Gustavo? Uhum. Não tem empecilho. Quando você sente que aquilo está dentro da sua alma... aquilo fala no seu coração, as pessoas conseguem. Né? E tem alguns nomes assim, como citei o nome Medeiros, que é uma referência. Por exemplo, o pai que estiver em casa, ou a mãe que estiver em casa assistindo, procura saber quem é Noel Medeiros, que ele faz um trabalho muito bacana. Ele insere pessoas... Ele entrega dois limões para ele, ele faz uma limonada e... Faz. Eu vou até entregar aqui a idade dele. O Noel tem mais de 78 anos. O Noel, ele sobe em escada para poder montar cenário. Ele carrega peso junto com os artistas, sabe? Ele é uma grande personalidade, ele é um grande homem, um grande cidadão friburguense. A cultura de Friburgo deve muito a ele, porque ele é uma grande personalidade, um grande homem. Você chegou a trabalhar com ele alguma vez? Trabalhei, fiz 3 trabalhos com ele. Não, se eu me engano, foram 2. Foram a Expedição do Castelo, faz tempo, tá? E o outro trabalho foi Uma Flor que Nasceu no Meio da Rua. Aí eu trabalhei como ator e como figurinista também. Em Friburgo, é uma pena que a gente tenha um centro de arte que está fechado ainda, né? Não é nem pena, Léo, é crime. É crime, né? Eu acho criminoso. Porque ali o centro de arte tá fechado. Por exemplo, em Cantagalo, não tem centro de arte, não tem teatro. Quem vem dessas cidades do interior, a única referência,
antigamente, era o centro de arte, que estava ali no centro, uhum. e era o único contato que muitas pessoas tinham com a arte, era ir no centro de arte. Ô Léo, você falou que vai continuar firme seguindo seu trabalho como figurinista, mas nesse tempo, nunca te bateu uma vontadezinha de voltar para atuar, mesmo você ter dito, não, atuar eu me sentia cansado? No, quando o espetáculo, as cortinas vão se abrir, você fala, poxa, eu queria estar ali também. Mas depois, não, eu vou ficar morto, estatelado. Mas é, Gustavo, eu morro de vontade de voltar a fazer alguma coisa assim, como ator, mas eu tenho muita preguiça. Ô, Gustavo, geralmente os ensaios são ensaios de 4 a 5 horas e dependendo do espetáculo tem que se ensaiar 2 vezes e eu particularmente não tenho mais paciência para ir, não tenho. Eu gosto muito assim, de assistir, mas quando eu penso nesse trabalho, porque o ator não é um trabalho só de decorar, de ensaiar, é um trabalho de pesquisa. Não é um trabalho só de ir para casa e ficar batendo texto. Tem que bater texto, tem que fazer exercício de dicção, tem que fazer trabalhar com o corpo, cuidar do corpo, cuidar da voz. É uma série de coisas. Quando você sobe no palco, você está sujeito a tudo. A críticas positivas e críticas negativas, sabe? O ator é um ser muito sensível, mas ao mesmo tempo uma pessoa muito forte, né? Porque visceral. Ele se coloca numa situação, se expõe e corre todos os riscos de dar certo ou não. Então, isso eu particularmente, não quero não. Se não for para fazer direito, melhor não fazer. Né? Eu, por exemplo, o espetáculo Grande Circo Místico, a gente gosta de cantar, né? A gente acha que canta para caramba, né? A gente canta no chuveiro. Eu assistindo o pessoal, me deu até uma leve vontade, poxa, eu podia estar ali cantando. Aí quando eu caio na real, cantando o quê, Léo? Pelo amor de Deus, você não sabe nem decifrar as notas musicais. E o pessoal do espetáculo são todos alunos da Faculdade de Música. E todos, eu estava assim, nos ensaios, eles usavam os termos assim, bastante técnicos, sabe? Sei lá, contra-alto, sei lá o quê. E eu, gente, o que é isso? Eles, além de atores, também são cantores profissionais. Né? Incrível. É incrível. O trabalho deles foi muito incrível. Eu tenho que agradecer muito. Agradecer ao grupo, o Diogo, a Aline, aos 15 cantores do coro, que me acolheram de forma muito amigável, muito gostosa. Léo, o entrevista está chegando ao final. Muito, muito, muito obrigado pela sua participação. Sucesso e o que eu quero é que você faça muito mais trabalhos como figurinista e que você possa despontar. Muito obrigado mesmo pela sua participação. O entrevista está chegando ao final. Muito obrigado pela sua audiência. E nos vemos numa próxima atração. Até lá!